Fala pessoal, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. Eu sou o Chamos, como vocês estão vendo aí já no título. Hoje, participação aí do Caça Sobrenatural. O Sandro está aqui comigo e eu vou levar ele no cemitério do Casqueiro, que é um dos principais locais que eu já filmei no meu canal. E eu, por isso que eu estou trazendo ele aqui, porque como ele veio de longe, eu quero levar ele num lugar top, né pessoal? Então, o Sandro está aqui. O que é que tu está achando aí, Sandro? Agradecer ao Chamos aí pelo convite, né? Agradecer ao André aí por estar convidando a gente para estar fazendo parte desse vídeo. Só aqui, pra frente lá. Daqui pra ali é a entrada do local e aqui é o marzão. A gente deixa o carro aqui e aqui a gente anda um quilômetro de caminhada ali, Sandro. Pertinho. Pertinho. Dá pra fazer um exercício. Ah, e lá dentro, um pouquinho. Mas lá dentro o cenário é assustador, bicho. Vamos conferir de perto? Vamos lá. Pessoal, o link do canal do Sandro aí, Caça Sobrenatural, tá na descrição. Se você, caso não conheça, entra ali e depois se inscreve, que ele faz só investigação top. Um dos melhores canais aí do YouTube de investigação, confere lá. Recomendadíssimo aí pra vocês. Agora a gente vai lá ao caminho do cemitério, vou mostrando tudo aqui pra vocês. E o link do vídeo dele também vai estar lá em breve no canal dele também, beleza? Aqui, né, pessoal, vocês só viram de noite, de dia assim, ó. Mato. E aqui geralmente o pessoal passa de bug aqui, Sandro. Boa, que legal. Aham. É uma trilha assim, bastante pessoas passam. Isso, geralmente de moto, né? De a pé o pessoal não passa aqui, mas até passa, mas pode ver que tem umas pegadas, mas eu acho que eles vão até só um trecho e voltam. Aham. Às vezes querem usar como banheiro, não sei, né? Pode, né? Olha só. Tá quente, né? Nossa, tá muito calor. Você gravou aqui quantas vezes já, André? Foram três vezes. Três vezes. Agora é a quarta. Okay. E se de tudo der certo nessa noite, vamos voltar à noite aqui, né? Vamos. Fazer um Spirit Box. Vê se acende os K2 aí. O K2, com certeza vai dar bom, bicho. Aqui, negócio é tenebroso. E aí, Sandro? Chegamos, hein? Caminhadinha boa, né? Caminhadinha boa. Falei pra ter que cansa. Tá aí a placa do cemitério. À esquerda a gente vai chegar lá, bicho. Cabuloso, cara. Você já começa a sentir uma energia diferente aqui. Meu Deus. Então, pessoal, a gente vai chegar ali e vamos ver como é que tá o local de dia. Eu tô bem curioso pra conhecer de dia, porque às vezes que eu vim foi sempre à noite, primeira vez de dia. Tô bem curioso pra chegar no local. Vamos lá ver? Olha lá, Sandro. Estamos chegando, bicho. É muito antigo, cara. Antigo mesmo, né? O que tu tá achando do local até agora, Sandro? Cabuloso, cara. Cabuloso, né? Nossa, que a noite é... Vai dar bom, né? Vai. Assustador, velho. É muito antigo, cara. Você vê pelo formato das cruzes, né? Exatamente. É. Meu, agora eu tô vendo bem o cenário de dia. Muito antigo. Pessoal, acabamos de chegar aqui, então a gente vai entrar agora. E o Sandro já tá me falando aqui que o negócio aqui, o clima já tá pesado aqui. Ele sente mais as coisas, ele é o cara mais preparado do que eu. Eu sou mais aventureiro, como eu já falei nos meus vídeos, eu entro nos locais como curioso, né? Não sou especialista no negócio, mas o Sandro já tá me falando aqui que o negócio aqui é pior do que ele imaginava. O lugar assim, eu digo, tenso, né, Sandro? Cara, é pesado o local. Pesado? Você trouxe a gente numa... Tu acha? Você trouxe a gente, vai, vamos sofrer. Não, tu não tá querendo me colocar medo, né, homem? Não, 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 não. Eu já comecei a analisar algumas coisas aqui que preocupou. Meu Deus do céu. Preocupou mesmo. Será que o K2 pega que for alguma coisa aqui ou não? Você não estava fazendo K2 lá fora no corredor e já estava acendendo lá, pra vocês terem noção. Ó, no vermelho. Tá pegando, Sandro. Olha isso, galera. Aqui... Na entrada do cemitério. Na entrada do cemitério tá pegando. Olha esse cenário. Licença, pedimos licença. Olha, o K2 não para. Não para? Não para, André. Ó. Verdade, tá pegando bem. Meu Deus do céu. Cara, não para. Muito antigo. Olha o barulho no mato. Barulho no mato, é verdade, na esquerda. Tem uma coisa andando, você viu? Ó. Agora é como se fosse algum espaço, cara.
chegando no... Ai, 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 é verdade. Olha isso, galera. Olha, tá vermelho. Meu Deus do céu. O que que tu acha que é isso, Sandro? Cara, entidade ou... Com certeza é a entidade já nos recebendo, né? Cemitério, né? Há sempre um guardião que cuida do local. Ah! O cemitério é um guardião que ele recebe as almas, ele fica cuidando. Diz a lenda o quê? Que o guardião ele cuida para que as almas não fujam do cemitério. Certo. Saiam desse local. Ah, entendi. Então vê, pessoal. Quem tem conhecimento fica mais fácil para a gente entender como é que funciona, né? Olha só. Nossa, aí é bastante cruz, né? Tá cheio? É que tem umas que estão bem escondidas, por exemplo, aqui, ó. Eu lembro que eu vi uma. Ai, né? Parece que foi. É. Caíram, se perderam no tempo. Isso. Imagina, 55 anos que ninguém mais é enterrado aqui, então. Olha só. Olha, tá doido, cara. Não para nenhum. Não para? Verdade. Ô Sandro, aqui tem um negócio que eles tentaram desenterrar aqui, ó. Isso é verdade. Olha só. E aí? É cheiro aí, hein? É cheiro. Cara, mas olha ali, ó. Tem um sado ali, cara, de galinha, de... Olha só. Tá de cobra aqui, ó. Mano! Um esqueleto de cobra, velho. Olha isso. Caraca. É verdade, olha isso. Com cheiro de pena de galinha preta também aqui. Cara, tá cercado de pena. Pena preta. Isso aqui é negócio de macumba então, é isso? Sim, ó. Cheio de buraco, eles tentaram cavar pra fazer o despacho. Olha isso, cara. Mas com certeza esses copos aqui tinham bebida de pena. Tá vendo, né? Ó, mais um crânio aqui, ó. Cobra, ó. Ui, cobra grande, hein? Exatamente. Pra que tu disse que é esses copos aí, Sandro? É oferenda pra Exu. Cara, é magia, é coisa pesada aqui que foi feita. Olha só, quanta pena preta aqui, cara. À noite isso aqui eu não vi. Olha. As duas cruzes. Essa cruz é mais nova que a outra, cara. Essa de cimento que tu disse que é mais nova? Isso. Que é aquela de madeira. Exatamente, eles fizeram já com intenção pra usar pra oferenda. Pode perceber. É, pessoal, é verdade, porque aqui embaixo já tá queimado, ó. Ó, ó, cadê isso? Sensacional. Caraca. Pessoal, eu tô vendo detalhes aqui de que eu não via à noite quando eu vim gravar aqui, entende? Então isso aqui tá sendo tudo novidade pra mim também. Tanto o ambiente, até falei pro Sandro quando nós tava vindo, caminhando, pô, parece que eu tô entrando em outra trilha. E aqui chegando eu tô vendo essas penas pretas, os copinhos eu já tinha visto, beleza, vela também. Agora esse crânio de cobra, tem outros esqueletos de coisa lá. Isso aqui pra mim, não, bicho. Espetacular. A gente tá vendo aqui, tem garrafa jogada lá também, lá, ó, Sandro. Enterrada, jogada. Lá, ó. Aí, ó. Tem outra garrafinha ali. Será, aqui, que, será que isso é só lixo? Olha aqui, ó. Cara, eu não vou pegar. Olha o pé de galinha aqui, ó. Oh, é verdade, cara. Tá ligado? Tá cheio, cara. Cheio de despacho aqui. Tu é doido, ó. Olha azul ali, não sei o que tem. É um plástico, né? É um plástico. Colocaram alguma coisa em cima. Às vezes é pra marcar alguma coisa que eles enterraram, né? Mais pena preta. Pena, aí. Nossa, tá cheio. Pena preta que mais tem aqui, né? É, mais aqui, garrafa ali. Prato de plástico, eles colocam oferenda, colocam farol. Tem uma aranha aí, porra. Pessoal, olha pra esse cenário. Olha pra isso. É assustador ou não é, Sandro? Cara, é muito assustador, hein, André? Gostou do lugar? Show. Vale a pena voltar à noite ou não vale? Com certeza. Fazer um Spirit Box? A gente vai passar cagaço. Vamos gravar pro teu canal então, Spirit Box. Vamos. Pessoal, a gente vai voltar aqui de madrugada. Enfim, à noite a gente vai voltar aqui, a gente vai ver o horário certo. E a gente vai gravar uma investigação pro Caça Sobrenatural. Vai ser lá no canal dele. Então eu lembro pra vocês que o link do canal do Sandro tá aqui na descrição. Entra lá, se inscreve, ativa já o sininho pra quando ele postar o vídeo vocês já assistirem. A gente tá curioso pra saber o que vai acontecer aqui. Só nós dois vamos vir aqui. Vai ser loucura, Sandro. O que será que eles vão falar no Spirit Box pra nós? O que será? O que será, né, bicho?
Eu não sei, eu tô sem palavras pra saber o que eu vou perguntar, bicho. Tu já tem alguma ideia do que a gente pode perguntar aqui ou não? Ah, eu vou perguntar, hein? Muita coisa aqui relacionada a todas essas oferendas. Vamos fazer assim, não vamos nem dar spoiler. O pessoal vai ter que assistir o vídeo de noite lá no teu canal pra ver, né? Assistam lá então, beleza? Agradecer aí ao nosso amigo André aí pela força e pelo local muito bom que tá show. Show de bola, Sandro. Eu que agradeço aí a participação ilustre no meu canal. Faz tempo, né, pessoal, que vocês pedem. E eu também tinha muita vontade de conhecer o Sandro pessoalmente, gravar um vídeo com ele. E além de tudo, vocês pedem muito isso. Então, tá aí o Sandro participando aí do meu canal. Uma honra pra mim, grande cara, e me recebendo muito bem aqui. E espero que vocês tenham gostado do vídeo. E se prepare agora pra investigação à noite, que eu também tô curioso pra saber como é que vai ser. Beleza? Forte abraço pra vocês, pessoal. Até os próximos vídeos do canal. Vem aqui de segunda a sábado, 7:30 da noite, que tem vídeo novo pra vocês, beleza? Forte abraço, valeu!